Voltando. Pessoal, então essa noite a gente vai falar sobre a parábola do semeador. É uma das parábolas mais conhecidas de Jesus Cristo. E essa parábola nos traz alguns ensinamentos para a nossa vida, para o nosso dia a dia. Inclusive, foi uma das poucas parábolas que o próprio Jesus nos explicou e deixou um entendimento bem às claras. Então, é esse estudo que eu quero compartilhar com vocês nessa noite. Essa parábola do semeador, ela está no livro dos Espíritos. Perdão, no Evangelho segundo o Espiritismo, está no capítulo 17, cujo título é Sede Perfeitos. Então, quando a gente busca esse nosso melhoramento moral, nossa evolução em direção à perfeição, essa parábola do semeador nos guia e nos orienta em relação a isso. Na Bíblia, essa parábola também é citada por Marcos, Mateus e Lucas. E esses três apóstolos, eles dividem conosco essa mensagem. Então, a parábola, ela diz assim: um semeador saiu a semear, e semeando, parte da semente caiu ao longo do caminho. Os pássaros vieram e a comeram. Outra parte caiu em solo pedregoso, onde não havia terra, e nasceu logo, porque a terra era pouco profunda. Logo, porém, o sol nasceu, queimou-se por falta de raízes. Outras sementes caíram entre os espinhos cresceram e a sufocaram. Outras, enfim, caíram em terra boa, deram frutos, 100 por 1, 60 por 1, 30 por 1. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Então foi essa a parábola que Jesus contou, tanto para os seus discípulos, quanto para os demais. Para as demais pessoas que estavam ali prestigiando ele naquele momento. Ele estava na praia, no momento de meditação, percebeu um aglomeramento de pessoas e aproveitou essa oportunidade para passar esse ensinamento. Foi então que ele contou essa parábola. Mas por que será que Jesus falava com a gente por parábolas? Como Jesus tinha uma mensagem muito importante, muito profunda para nos trazer, mas naquele momento nós ainda éramos muito limitados para compreender esses ensinamentos, Jesus utilizou desta parábola para que pouco a pouco, no entendimento, a gente fosse recebendo os ensinamentos que contém aqui nessa mensagem. Jesus falava por parábolas porque nem todos estavam preparados para receber o conhecimento. Quando a gente apresenta algo de grande valor para alguém que não está preparado para receber, essa pessoa não dá a devida importância e muitas vezes pode até fazer um mau uso disso. Então, Jesus protegeu esse ensinamento pela parábola, como ele fez com demais outros ensinamentos. Por isso, ele sempre recorria ao ensino desta forma. Então, nem todos estão preparados ainda hoje para conhecer o reino de Deus. Já no livro dos Espíritos, de Allan Kardec, existem alguns questionamentos que são levantados a respeito das leis de Deus. Então, na questão 619, Allan Kardec pergunta aos Espíritos: Deus proporcionou a todos os homens os meios de conhecerem as suas leis? Será que todos nós temos a oportunidade de conhecer e compreender os ensinamentos que Jesus veio nos trazer? Das leis divinas? E a resposta que o livro nos traz é a seguinte: todos podem conhecer, mas nem todos a compreendem. Os que a melhor a compreendem são os homens de bem e os que desejam pesquisá-la. Não obstante, um dia todos a compreenderão, porque é necessário que o progresso se realize. Então veja que interessante. Nenhum de nós está excluso deste conhecimento, de obter os ensinamentos de Jesus. Mas nem todos estamos preparados para compreender tamanho ensino e aprendizado que contém essas mensagens. Então ele diz que o homem que trabalha no bem e aquele que tem o desejo verdadeiro de se melhorar e busca esses conhecimentos, a gente sempre tem condições de alcançá-los, de ter acesso a esses ensinos. Já na questão 620, na sequência, Allan Kardec pergunta se nós, como espíritos, antes de nos unirmos ao corpo, ou seja, antes de encarnarmos,
compreendemos melhor as leis de Deus do que após estarmos encarnados? Vocês acham que quando nós estamos desprendidos do corpo físico, das leis físicas, nós conseguimos entender melhor as leis espirituais? A resposta que os Espíritos dão aqui no livro é a seguinte: que nós podemos compreender segundo o nosso grau de perfeição, ou seja, o nosso grau evolutivo a que tenhamos chegado, e a gente conserva um pouco dessa mudança de maneira intuitiva dentro de nós, ainda após o meio do corpo. Mas os maus instintos, como humanos, é que fazem com que nós frequentemente as esqueçamos. Então, quando nós estamos lidando no dia a dia com as questões físicas, é natural que o conhecimento e a intuição espiritual que nós temos possam ficar um pouco esquecidos. Por isso que é colocado nessa resposta a importância de nós buscarmos o conhecimento. Tal como quando a gente estuda algo na escola e depois nunca mais vê, nunca mais pratica, a gente também esquece, por mais que tenha sido um conhecimento compreendido por nós. A gente só mantém ativo algo quando nós não vemos atuante. Então, conforme nós buscamos mais o conhecimento, maior a nossa compreensão, as coisas se esclarecem mais para a gente. Por isso é importante, quando a gente quer evoluir, o caminho que a gente precisa é se manter no bem e buscar ter o interesse de desenvolver esse conhecimento. E na questão 621, na sequência, ele pergunta onde é que está escrito então a lei de Deus. Se todos nós temos o direito de acessar essas leis, onde elas estão? E a resposta bem simples que o livro traz é na consciência. Porque se nós, antes da união física, como espíritos, nós tínhamos, conforme o nosso grau de evolução, um conhecimento maior, quando a gente vem com o corpo físico, é na nossa consciência, na nossa essência, que está a percepção do bem e do errado. E o entendimento e a compreensão que a gente pode ver das leis divinas. Então é na nossa consciência. A gente traz inato dentro da gente essa impressão de uma força superior, de algo maior que nos pede. Em todos os povos a gente encontra esse entendimento. É algo que a gente nasce com isso. Tal como uma obra que carrega em si a assinatura do artista que a fez. A gente pode rapidamente ver um quadro de Romero Brito, não precisa ler uma assinatura dele, que a gente identifica pelos traços que foi ele quem fez. E nós, na nossa natureza, na complexidade de ser que nós somos, é essa marca em nós que também trazemos que existe uma força maior. É essa a percepção inata que nós nascemos de que há um Deus. Então é na nossa consciência que está escrita as leis divinas. Então, voltando aí para a parábola do semeador, essa parábola, então, ela traz todo o conhecimento dentro dela. Então, cada ponto dessa parábola, ela tem um significado. E agora a gente vai ver o que cada uma dessas coisas representa. Foi Jesus mesmo que nos trouxe esse entendimento e essa explicação de maneira clara. Então, quando Jesus coloca ali na parábola do semeador, que o semeador saiu a semear, era ele mesmo. Jesus, neste momento, nessa parábola, ele representa o semeador. E os ensinamentos que ele veio trazer para a humanidade são as sementes que são lançadas. Cada um de nós somos os variados tipos de solo que Jesus citou. Então nós temos o solo da beira do caminho, o chão pedregoso, o chão entre espinhos e, por fim, a terra boa. A gente viu que o solo da terra boa é aquele que dá frutos, só que nem todos dão frutos por iguais. Alguns vão dar 30, outros 60, outros 100 frutos por semente. Então veja que a capacidade das sementes de se mover não depende só do solo, mas do potencial que ela carrega em si. Num determinado solo ela pode desenvolver 30%, no outro até 100%. O que depende são as condições e a nutrição que essas sementes recebem. Se nós somos um solo, e eu posso representar qualquer um desses solos, qual
qual tipo de solo será que eu sou? Se as sementes são os ensinamentos de Cristo, quando eu recebo um determinado ensinamento, a maneira que eu reajo a isso determina o tipo de solo que eu sou. Se eu ser frutífera ou não. O que determina se nós vamos ser um solo ou outro é a nossa ação. É a maneira como nós reagimos aos ensinos que estão disponíveis para nós. Então vamos ver cada tipo de solo para que a gente possa identificar e pontuar e se perceber em que momento eu posso estar dando condições para as sementes, os ensinamentos que Jesus tentou implantar em nós se desenvolverem ou não. Então a gente vai passar solo por solo para tentar identificar o que Jesus Cristo quis nos representar. Então as pessoas que representam o sol como o da beira do caminho, lembrando lá na parábola que ele fala que é um solo muito pisado, é um solo duro. Então, por qualquer trilha que a gente passe, um chão demarcado, duro, às vezes só da pisada, só de muitos fatores externos demarcados naquela área, ela já não consegue nascer nem um simples matinho. Né? Então fica um solo que ele se torna impermeável, tamanho da sua dureza. Então ele não permite que as sementes penetrem. Então é um solo que está totalmente resistente. Ele não permite que os ensinamentos penetrem para que ele o desenvolva. E aí, as sementes, por ficarem apenas na superfície desse solo, os pássaros vêm e as comem. Então, o que isso quer dizer? Ouvindo alguém a palavra do reino e não a entendendo, vem o maligno e arrebata o que foi semeado no seu coração. Essa foi a explicação que Jesus trouxe para essa parte da parábola. Ele quer dizer aqui, existem pessoas que recebem os seus ensinamentos, ouvem, têm acesso, mas tamanha é a dureza do seu coração que ele não consegue desenvolver esse conhecimento. Por ficar muito superficial, é fácil que qualquer coisa externa ele vá embora. No caso aqui, ele representou os pássaros como vindo comer as sementes. Então, Jesus quis dizer que as pessoas que representam esse tipo de solo são as pessoas que estão totalmente resistentes ao desenvolver esse conhecimento. São as pessoas que elas não entendem porque elas não se interessam pelas coisas da alma. Lembra que a gente viu que as pessoas que melhor compreendem são aquelas que também pesquisam mais? Para a gente buscar saber mais sobre alguma coisa, tem que haver um interesse em nós. Quando a gente não tem interesse em desenvolver o nosso lado espiritual ou conhecer mais sobre as coisas da alma, é natural que qualquer coisa relacionada a esse assunto não nos interesse. Por isso essa resistência, por isso que a gente não consegue nem sequer dar o valor que aquilo tem. A gente ouve, mas as ideias elas ficam sublimes, ficam fora da nossa mente, ou seja, elas não penetram na nossa alma. Então a gente já sabe que quando estamos muito resistentes a um novo conhecimento, nós estamos agindo como um solo de beira do caminho, impermeáveis. Já o solo pedregoso, ele dizia que era o solo que tinha terra pouca, profundidade rasa devido aos pedregais. Então era aquela terra que, por mais que você tentasse cavar, a quantidade de terra mesmo que existia ali é pouca, porque a maior parte são pedras. Então ela recebe as sementes, rapidamente a germina, mas as pedras não permitem que aprofunde as suas raízes. É uma planta frágil que murcha antes de dar frutos. Então veja, tem pouca terra ali. É fácil a semente entrar, permear ali. Ela até se desenvolve, ela germina. Mas por não conseguir descer as suas raízes até onde a água, para se manter nutrida, ela é uma planta frágil, morre rapidamente. Então quando que a gente se reage de uma mesma maneira que um solo pedregoso? É quando a gente muitas vezes recebe um ensinamento, acha que entendeu, acha que vai colocar isso no dia a dia, mas não consegue sustentar frente às adversidades da vida. Então Jesus coloca para nós como um entendimento. O que foi semeado em pedregais é aquele que ouve a palavra e logo a recebe com alegria, mas não tem raiz em si mesmo. Antes é de pouca duração.
e chegada à angústia e perseguição por causa da palavra, logo sofrente. Então, é alguém que é aquela pessoa que vem, que conhece, que quer, se identifica rápido, até tem um certo entusiasmo, mas ele é passageiro. Porque quando a pessoa é realmente colocada à prova, ela não consegue se manter firme, ela não tem raízes nesse conhecimento. Ela até recebeu, mas não compreendeu, não colocou em prática na sua vida. Então, são aqueles que demonstram grande entusiasmo quando recebem os ensinamentos, mas seu interesse é superficial e quando chega uma dificuldade, logo encontra uma ocasião de queda, desanima do bem, deserta do serviço e renega a mensagem. O que é pior ainda, porque às vezes a pessoa já tem o conhecimento, mas por não compreender, acaba deixando ele em mão. Então, também é um solo que não consegue desenvolver a semente no total da sua potencialidade. Agora, o terceiro solo que Jesus coloca na parábola é o entre espinhos. Neste solo, ele é um solo que absorve e germina a semente, mas não chega a produzir frutos porque tem muitos espinhos nesse solo. Os espinheiros competem o cliente com as sementes e a sufocam com o seu crescimento. Então já é um solo que tem condição de receber uma semente, de desenvolvê-la e de germiná-la, mas que também tem em si outras plantas, no caso aqui, está falando dos espinheiros, que representam as dificuldades que a gente tem na vida, e isso concorre no cliente no desenvolver da nova semente. Por isso que a gente não tem condições de manter. Assim como no solo pedregoso a gente não tem raiz, aqui a gente até tem. Só que como existem as outras questões, muitas vezes materiais, nossos apegos físicos, não nos permitem desenvolver melhor o lado espiritual. Então, nos trazem uma limitação para concorrer, tanto entre o nosso ego, quanto a nossa vontade de desenvolver espiritualmente. Jesus nos explica, então, que o que foi semeado entre os espinhos é o que ouve a palavra, mas os cuidados deste mundo e os enganos das riquezas e as ambições de outras coisas sufocam a palavra e fica infrutível. Então, o solo teria condições de desenvolver essa semente com o total até da sua potencialidade se não fossem por outras ervas daninhas ali concorrendo com os nutrientes. Então, são as pessoas que sabem ouvir a mensagem, tem inclusive as condições espirituais para entendê-la, porém ainda tem os interesses que são mais inferiores e acabam crescendo mais rapidamente que os espirituais, e assim nós não produzimos nada de bom, conforme aquilo que nós já entendíamos e conhecíamos das coisas espirituais. Então veja a responsabilidade, porque quando a gente obtém o conhecimento, a gente se torna duplamente responsável quando a gente erra. Uma coisa é errar por ignorância, por falta de conhecimento, por falta de informação. Mas nesse caso, a gente já havia recebido um ensinamento e até compreendido ele. Mas pela nossa fraqueza, pelos nossos apegos às coisas materiais, a gente não consegue desenvolvê-lo até o fim. Agora, o último solo, que é a terra boa, que é aquilo que a gente almeja de receber os conhecimentos das leis divinas e desenvolvê-lo, é esse solo que a gente vai falar então agora. É o último solo colocado por Jesus e que representa o solo fértil. Ou seja, fértil por ter todas as condições necessárias de desenvolver a planta. Então a semente ela é absorvida, ela germina e alcança inclusive o tempo de maturação para que dê frutos. Tanto em parte, ou seja, 30, 60 e 100, parte ou no máximo da sua potencialidade. Então, como a gente falou no começo, uma mesma semente colocada em uma terra boa, ela pode se desenvolver ou 30, ou 60, ou 100% da sua potencialidade. Como será que determina isso? Se eu já sou um solo fértil e que tem as condições para desenvolver a semente a ponto dela vir a se tornar uma planta adulta e também dar frutos, por que será que às vezes elas se desenvolvem apenas parte do seu potencial ou no máximo da sua potencialidade? É os nutrientes. São os nutrientes contidos no solo.
Ou seja, não basta ser só uma terra boa, a gente tem que trazer sempre para nós novos nutrientes, para manter a planta se desenvolvendo e no máximo da sua potencialidade. Então, veja, é difícil, porque nós estamos bem distantes da nossa realidade espiritual no dia a dia que a gente vive hoje. A gente tem que enfrentar o tempo todo questões físicas que podem nos distanciar dos nossos objetivos de evolução espiritual. Por isso, a importância de nos mantermos nutridos, para nos fortalecermos. Como que a gente se mantém mais nutrido? Pelo interesse de buscar mais conhecimento e de exercitá-lo, de colocá-lo verdadeiramente em prática. Fazer da nossa vivência a nossa experiência, o nosso dia a dia. Às vezes a gente recebe um conhecimento, mas para tornar esse conhecimento uma sabedoria, demora. A gente recebe mil informações o tempo todo. E até informações que a gente já ouviu antes, a gente já sabe que é daquele jeito que funciona. Mas a gente tem uma dificuldade em transformar, em realmente colocar em prática um novo ponto de vista. Então, é quando a gente se mantém buscando mais informação, se mantém procurando sempre fazer as coisas da maneira certa, colocando em prática aquilo que a gente aprende, é que nos torna mais nutridos. Com mais nutrientes para desenvolver melhor os conhecimentos que nós recebemos, que chegam até nós. Então Jesus coloca o seguinte: e a que caiu em terra boa, esses são os que, ouvindo a palavra, a conservam no coração honesto e bom, e dão fruto com perseverança. Veja a importância de se perseverar tempo suficiente para que a planta não só se desenvolva, mas também desfrutos, e se possível, 100% da sua potencialidade. Então, esse solo da terra boa é o solo que simboliza as pessoas que ouvem e compreendem, que reconhecem a grandeza dos ensinamentos espirituais e que dão frutos ao colocarem em prática o que aprenderam, sendo que cada um produzirá o quanto puder e quiser. Então, veja, nós queremos. Nós podemos. É um interesse particular de buscar esse avanço. Como a gente viu na resposta de 619, um dia todos chegarão lá, porque é inevitável que a evolução espiritual aconteça para todos nós. Só que isso vai acontecer em maior ou menor velocidade, dependendo do nosso interesse e principalmente da nossa perseverança. É persistir. Nós recebemos o conhecimento, o desenvolvemos, mas muitas vezes nós temos recaídas no anterior, naquilo que a gente conhecia anteriormente, porque é uma condição. E mudar toda uma postura exige uma perseverança. Não só conhecer o certo, mas persistir nessa mudança, porque é muito fácil no dia a dia, a hora que nós somos reativos aos acontecimentos, nós reagimos com aquilo que nós já temos de conhecimento, com aquilo que nós já éramos, na nossa zona de conforto. Implementar um novo conhecimento e que exige de nós uma persistência, uma força extra, não são todos que conseguem, porque a gente não tem a força de vontade de perseverar. Muitos de nós conseguiríamos melhorar muito mais rapidamente se tivéssemos um pouquinho mais de força de vontade. Nós temos total capacidade e condições para nos desenvolvermos, desde que nós estejamos abertos aos conhecimentos, mas principalmente em colocá-los em prática. Poderia acabar aqui a palestra, porque nós já falamos dos sons. Mas a grande sacada dessa palestra não são os tipos de som. Isso até é fácil perceber. No nosso dia a dia, a gente planta determinadas coisas que num lugar dariam certo e em outras não. Mas o que faz dar certo, o que faz uma planta chegar na maturação de dar frutos, é quando ela se desenvolve no máximo da sua potencialidade, que dentro desses frutos há novas sementes. Quando nós damos frutos, quando nós recebemos o conhecimento, desenvolvemos em nós e chegamos ao ponto do nosso exemplo contagiado por uma pessoa. Então nós estamos dando frutos, porque nós estamos lançando novas sementes e novos solos. Então dar frutos, como Jesus colocou aqui, o fruto, ele é o portador das novas sementes. A planta, para manter a sua espécie, ela carrega sementes. Mas essas sementes
serem lançadas ao solo e se germinarem. Se elas são lançadas antes do tempo de maturação da semente, é uma semente perdida. Por isso que elas são guardadas dentro dos frutos. Os frutos servem como uma proteção das sementes. Tanto que o fruto, quando ele não está maduro, ele tem aquele gosto amargo, então ele é verde, ele amarra a boca, para evitar que o animal coma aquela fruta e espalhe sementes que ainda não estão preparadas. Mas, quando as sementes já estão preparadas, esse fruto é saboroso. Então, o animal que a come também ajuda na redistribuição das novas sementes. Então, isso é o dar frutos. Dar frutos não é desenvolver para nós. É desenvolver a ponto que nós servimos de exemplo e de sementes em outros homens. É fazer como Jesus nos ensinou. Ele veio para ser um exemplo para nós. Quando nós conseguimos desenvolver o conhecimento que ele nos trouxe, chegar a ponto de também ser exemplo, a gente está de fato cumprindo aquilo que Jesus veio trazer para nós, né? A nossa evolução espiritual. Enquanto as sementes não estiverem prontas para germinar, os frutos são verdes e apresentam um gosto ruim. Somente quando as sementes estiverem prontas é que os frutos ficarão maduros e saborosos. Apenas por esse motivo, para proteger o momento certo daquelas sementes se desenvolver. Quando Jesus falou para a gente com parábolas, ele fez como um fruto. Ele protegeu a semente, que é o ensinamento. A gente viu que as sementes são os ensinamentos. Mas, se nem todos estavam preparados para receber esses ensinamentos, como que Jesus protegeu aquele conhecimento que é tão precioso? Pela parábola, para que somente aqueles que a quisessem raciocinar, a desenvolver, a interpretar, pudessem conseguir acessar o conhecimento. Então é por isso que ele fala de dar frutos. O fruto é como a parábola que protege os ensinamentos de Jesus. E o mais importante, não é a árvore que come os próprios frutos. O fruto existe para alimentar o outro, para dar sequência na vida, nas novas sementes. Então, o nosso desenvolvimento espiritual não é algo egoísta. Não é só para eu ser melhor, só para servir de exemplo para o outro. Mas é para que esse exemplo possa realmente ter algo ativo na vida de outra pessoa. Só é bom para mim quando está sendo bom para outro. Porque ter tantos frutos e não compartilhar é desperdiçar o ensinamento. Então, o mais importante é que a gente passe para frente tudo aquilo que a gente conhece. Agora, nessa foto, o que eu queria trazer para vocês é que é muito fácil a gente pegar uma árvore e, por maior quantidade de frutos que ela tenha, como uma maceira, a gente pode contar quantas maçãs tem ali. Se a gente pegar uma maçã partindo ao meio, a gente ainda consegue contar quantas sementes tem ali dentro. Mas cada uma dessas sementes é impossível para nós sabermos o potencial que ela tem de gerar novos frutos. É impossível contar o potencial de uma semente. Então, quando a gente recebe um ensinamento, a gente pode desenvolver ele no máximo da sua potencialidade. E a gente pode tornar esse potencial cada vez maior, quanto mais a gente compartilha. Então, quando a gente abre uma maçã, a gente pode contar quantas sementes tem dentro dela, nós somos incapazes de contar quantas maçãs há dentro de uma única semente. Quando a gente planta uma sementinha, a gente não sabe o potencial de frutos que ela pode vir a dar, mas a gente sabe que existe esse potencial. Conforme o que nós produzimos na vida, com os ensinamentos que nós recebemos, é que revelaremos o tipo de solo que nós somos. Então, conforme eu recebo um ensinamento e o desenvolvo, é que determina o solo que eu estou representando. É claro que em alguns momentos nós vamos ser um determinado tipo de solo e em outros nós poderemos ser um frutífero ou um pedregoso. O que depende é o interesse que nós temos nas sementes que são lançadas em nós. E o contrário é verdadeiro. Nós lançamos sementes o tempo todo. Nós fazemos escolhas, nós fazemos apostas e nós vamos colher também o resultado disso. Agora, se nós lançamos as nossas sementes em solos que também não vão nos dar retorno, não vão gerar as nossas sementes,
é uma questão de escolha, é uma questão de percepção. A gente faz isso o tempo todo. Ora somos semeadores, ora estamos sendo semeados. Jesus falou que por seus frutos os conhecereis. E todos nós somos assim. Uma macieira nunca vai dar laranjas. É a essência dela dar maçãs. A gente também será reconhecido pelos nossos frutos, por aquilo que nós desenvolvemos. O que de fato vai nos dizer se nós somos o solo fértil ou não é o desenvolvimento que nós damos para os conhecimentos que são chegados até nós. Então, seremos reconhecidos, a nossa essência, pelos nossos frutos, pelo resultado de tudo aquilo que nós escolhemos o tempo todo. E o mais importante, quando Jesus conclui a parábola, ele fala: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. O que ele queria dizer com isso? Era muito recorrente Jesus dizer: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. A gente falou no começo da parábola: nem todos estavam preparados para compreender. Muitos ali estavam ouvindo, ou seja, as sementes foram lançadas para todos os tipos. Quando Jesus trouxe o conhecimento, ele não queria só ter lançado nos solos férteis. Seria o ideal, ele não desperdiçaria sementes, a gente pensa. Mas Jesus é tão soberano que ele não excluiu ninguém. Ele não lançou os ensinamentos apenas para aqueles que estavam prontos. Ele lançou para todos, para que cada um, no seu tempo, desenvolvesse. Então é por isso que deliberadamente ele lançou as sementes para todos os solos. E para concluir a palestra de hoje, eu queria ler para vocês um texto que chama Vencerás, que é de Emmanuel, né, pelo Espírito de Emmanuel, escrito por Chico Xavier, e nos ajuda muito, né, no dia a dia, o que essa parábola quis nos trazer. A gente sabe das dificuldades que é, muitas vezes, de encontrar um novo padrão em nós, a partir de um conhecimento novo. Existe toda uma perseverança que precisa, a gente precisa ceder a certas coisas, existem outras opções que a gente precisa fazer, caso verdadeiramente a gente queira mudar e evoluir. Então, esse textinho, ele nos ajuda a, no dia a dia, saber como fazer para que a gente possa ser esse solo fértil, a ponto de vir a dar frutos. Então o texto é: vencerás. Não desanimes, persiste mais um tanto. Não cultives pessimismo. Centraliza-te no bem a fazer. Esquece as sugestões do medo destrutivo. Segue adiante, ainda que seja por lágrimas. Trabalha constantemente. Edifica sempre. Não consintas que o gelo do desencanto te entorpeça o coração. Não te impressione nas dificuldades. Convence-te de que a vitória espiritual é construção para o dia a dia. Não desista da paciência. Não creias em realizações sem esforço. Silêncio para o júnior. Ouvido para o mal. Perdão às ofensas. Recorda que os agressores são doentes. Não permitas que os irmãos desequilibrados te destruam o trabalho ou te apaguem a esperança. Não menospreze o dever que a consciência te impõe. Se te enganastes em algum trecho do caminho, reajusta a própria visão e procura o rumo certo. Não contes vantagens nem fracassos. Não dramatize provocações ou problemas. Conserva o hábito da oração para quem se te faz a luz na vida íntima. Resguarda-te em Deus e persevera no trabalho que Deus te confiou. Ama sempre, fazendo pelos outros o melhor que possas realizar. Age auxiliando, serve sem apego, e assim vencerás. Uma mensagem muito bonita que Chico Xavier trouxe para nós através do Espírito de Emmanuel e que nos ajuda nessa reflexão.
gente sabe que o trabalho da mudança, ele é árduo. A gente evoluir espiritualmente nas condições que nós nos encontramos, limitados aos 5 sentidos físicos, é bastante difícil a gente manter essa conexão espiritual. Mas se houver verdadeiro desejo em nós de nos melhorarmos, de melhorarmos o nosso próximo e tentar fazer o nosso dia a dia o mais produtivo possível, a gente pode conseguir, desde que seja esse o nosso verdadeiro desejo, e que nós nos mantenhamos no caminho do bem, perseverando sempre. Eu espero que essa mensagem possa ser levada por vocês e que amanhã, no dia a dia, quando nós estivermos frente às dificuldades, a gente possa se lembrar de que é possível nos melhorarmos e vencermos, desde que tenhamos um pouquinho mais de força de vontade e perseverança. Eu tenho certeza que a gente consegue. Uma boa jornada a todos nós. Muito obrigada pela presença. Boa noite.